gente foi participar de um determinado programa de televisão. O Léo estava participando também. Inclusive, ele chamou a gente num canto, deu um puxão de orelha e falou assim, ó, tô sabendo que vocês estão gravando com todo mundo. Eu vou participar e nós vamos gravar a música Rotina. E a rotina começa de novo na segunda-feira. O Léo é um grande amigo que a gente tem. E um grande professor também. É. Todas as vezes que ele esteve com a gente. Nos aconselhando o que fazer. Nos ajudando, carreira, né? E ele, em 2010, ele tinha participado do nosso projeto, do nosso DVD. A gente tava meio envergonhado de chegar nele, falar, pô, vamos tacar pedra no Leonardo de novo. De novo, né? É amigo, mas é trabalho, né? Ele falou assim, pô, eu não vou ficar de fora. Vai reunir todo mundo, tô dentro. Deixa eu curtir. E aí tá tudo bem. Você é o que eu preciso. Tudo certo, eu e você no paraíso. Essa música Rotina, ela entrou no repertório do Pensei, então tem uma marca muito grande, que foi um disco que vendeu muito, marcou muito a dupla Leandro e Leonardo. Tudo certo, eu e você no paraíso. Tô muito feliz, muito satisfeito de ter participado. O carinho que eu tenho com esses dois moleques sem vergonha é muito grande. Parece que corre aqui, ó. Parece que é sangue do meu sangue. Eu amo demais João Bosco e Vinícius e tenho certeza que vai ser, na vida de vocês, mais um grande êxito, com certeza.